O terremoto que atingiu a Califórnia ocorreu às 17h33 horas, a 12 quilômetros a sudoeste da cidade de Silicon Valley, uma área remota do condado de San Bernardino. O foco do terremoto foi localizado a uma profundidade de 8,7 quilômetros. Inicialmente, o USGS colocou a magnitude em 6,6, mas depois baixou a estimativa. A 200 quilômetros de Los Angeles, inúmeros moradores das cidades do sul do estado relataram terem sentido o terremoto. Segundo o Los Angeles Times, este é o mais poderoso tremor que abalou a área em mais de 2 décadas. Na Romênia, uma chuva de pedras assustou os moradores daquele país. No vídeo, nota-se pequenos blocos de granizos negros, parecendo pedras caindo sobre os carros. Provavelmente essas pedras de granizo se originaram em alguma área de poluição por queima de carvão, deixando o granizo com esta cor escura.